Olá, meus amores, tudo bom? Mais um vídeo de profissão maquiador pra vocês. E esse é muito especial, porque hoje, dia 13 de outubro, é o dia do maquiador, é o nosso dia. Só que o vídeo de hoje não vai ser com dicas, falando sobre a nossa profissão, como de costume. Hoje o vídeo é um agradecimento, em especial às pessoas que têm a mesma profissão do que eu, que é ser maquiadora, essa profissão linda, que tem seus perrengues, assim como em outras profissões também, aqueles cílios que não cola, aquele batom que a gente não consegue passar direitinho, a base que é difícil de acertar o tom, mas que também tem a parte maravilhosa que é viver a sua cliente se sentindo linda, olhando no espelho, ajudando na autoestima dela, ver aquela hora que ela se olha no espelho e se sente linda e poderosa. Isso com certeza não tem preço. Mas enfim, quero aproveitar essa data especial para presentear vocês com algo que eu já venho preparando há um tempo, e quem me acompanha já tá ligado, já tá sabendo o que, que é essa coisa, esse presente, né? Que é o meu curso de designer de sobrancelhas para maquiadores. Sim, meus amores, eu preparei um curso para vocês com todo o carinho, toda a dedicação, com as minhas melhores dicas e melhores ensinamentos sobre como você corrigir uma sobrancelha com a maquiagem de forma correta. Então, o que é esse curso de design de sobrancelha para maquiadores, né? O que eu vou ensinar nele para vocês? Bom, nos meus 10 anos aí de profissão, todos os anos que eu venho dando cursos também profissionais, eu vejo que uma das maiores dificuldades das minhas alunas é com relação à correção de sobrancelhas. Na hora que a modelo está ali na nossa cadeira, ela vai fazer a correção, surgem muitas dúvidas, faz da forma errada e não consegue desenvolver ali. Então, por isso, achei que esse fosse um dos pontos mais legais e principais para eu abordar em um curso para vocês. Então, assim, esse curso não vai ser de depilação para o designer de sobrancelhas, mas nele vai ter todas as dicas necessárias e todas as informações importantes, como formato de sobrancelha, como pontos principais de sobrancelha, para que você possa aprender a aplicar isso na sua cliente, fazendo a correção com a maquiagem. E o melhor de tudo, esse curso é gratuito. É sim um presente para vocês aí nesse dia de hoje, né? É um curso que eu queria fazer e muitas pessoas, inclusive, me pedem: Bárbara, faz curso profissional online, porque eu moro longe, porque eu não consigo ir até você, meu sonho é fazer curso com você. Então eu comecei fazendo esse curso de design de sobrancelhas para maquiadores para ver como vai ser, para testar aí a minha forma de ensinar, para ver se vocês vão gostar, para saber o feedback de vocês, para aí sim, no futuro, lançar um curso profissional de maquiagem. Então, por isso, eu conto muito com vocês, meus seguidores, maquiadores, futuros maquiadores. Assistam o curso, acompanhem, aproveitem todas as dicas, coloquem em prática e, principalmente, depois venham me dar o feedback de vocês. Se vocês treinaram, se vocês gostaram do conteúdo, da minha forma de explicar, o que é que eu posso estar melhorando para o próximo curso, aí, o curso de maquiagem. Conto com vocês e eu quero fazer esse curso junto com vocês, que vocês me ajudem também a dizer as suas maiores dúvidas. Então, acho que esse curso de design de sobrancelhas para maquiadores vai ser assim um pontapé para que a gente comece a trabalhar juntos. Eu acho que vai ser uma forma bem legal assim de vocês me falarem o que vocês querem e eu poder trazer da melhor forma conteúdo para vocês através de um curso profissional mesmo. Tá bom, meus amores? Bom, então a partir de hoje, dia 13 de outubro, você já pode acessar o link aqui embaixo na descrição do vídeo e se cadastrar lá para ter acesso a todas as aulas, o curso todo. Clicando no link abaixo aqui, que está na descrição, você vai ser redirecionado para uma outra página. Lá você vai fazer o seu cadastro, é bem rapidinho, bem tranquilo. Assim que você der o ok, vai receber no seu e-mail todas as coordenadas para estar acessando o curso. Porém, daqui a 7 dias é quando as aulas vão começar a ser liberadas para vocês. Mas quem já se cadastrar vai receber tudo em primeira mão. Ok, então, meus amores, eu estou muito feliz, eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade, eu tô assim super realizada por poder entregar isso pra vocês e eu espero muito de coração que vocês gostem e que isso seja maravilhoso, que isso ajude muito vocês, porque eu estou aqui pra isso, pra ajudar vocês, incentivar vocês a seguir o sonho de vocês, a mudar a vida de vocês de alguma forma, ou se automaquiando, se embelezando ou fazendo isso em outras pessoas, porque isso traz sim uma coisa maravilhosa para nossa vida e para as pessoas ao redor da gente, né?
Então, enfim, por isso que eu estou feliz demais, já estou até ficando emocionada e de coração mesmo, eu espero que vocês amem esse curso. Então eu quero pedir para vocês já comentar aí embaixo se gostaram da ideia, já deixar o like no vídeo, toda aquela coisa. E me sigam também lá no Instagram, porque lá eu vou estar postando para vocês todos os dias sobre esse curso, sobre informações. Quem tiver dúvidas também pode mandar mensagem por lá, que eu vou estar direto lá ajudando vocês, que eu quero que todo mundo consiga ver e assistir esse curso. Tá bom, meus amores? É isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, então. Tchau!